Boa tarde, pessoal. Tudo certo? Tudo belezinha? E, cara, finalmente chegou aqui o meu processador Ryzen 7 5700X que eu comprei no Ali. Bom, esse processador aqui eu paguei R$845. Aqui abaixou o preço já, né? Tá 838, né? Enfim, cara, que azar. Mas, bom, chegou aqui. Eu comprei ele lá pro dia 22. Chegou alguns dias atrás aí. E, bom, resumindo, demorou 14 dias pra chegar e eu não fui taxado nessa beleza. Olha que maravilha. Pra quem viu o vídeo lá sabe que eu comprei a RTX 3070 junto, né? Aquela da Soyo. Bem bonita, branca. Se você não viu, você não tá inscrito, né? Você não tá inscrito, que eu sei. Então, poxa, já se inscreve. E deixa o like também pra ajudar. E, bom, aquela placa de vídeo não chegou ainda. Ela tá lá na alfândega. Nem saiu, nem deu atualização se ela vai ser taxada ou não. É, com certeza vai, né? Porém, não foi taxada, cara. Tá lá parada. Isso dá raiva. Porque se for pra taxar, taxa logo, né? Os caras não taxam, velho. E fica lá parada, né? Mas então, fazer o quê, né? Pra quem não viu o vídeo, essa aqui é a RTX 3070 que eu comprei. Esse modelo aqui branco, tá? De 2000... Cara, eu paguei mais caro, né? Eu paguei 2.400 e pouco. Agora já desceu pra 2.378. Você vê como que eu tenho sorte. Mas enfim, o que importa é que chegou o processador aqui. É isso que importa. E bom, eu vou abrir ele aqui e colocar no PC pra ver se tá funcionando, é claro. E se vem um processador aqui mesmo, né? Bom, não, mas veio sim, porque eu comprei lá daquele anúncio, cara. Que é... Eu acho que aquela marca, essa marca aqui, ZZGD... Marca não, nessa loja que vende aqui no Ali. Eu acho que ela é mais famosa de processador, cara, porque ela tem uma avaliação muito boa aqui, 98%, e ela vende todos quanto é tipos de processadores, assim, e ela tem, ela manda, né, novos, né, esse aqui mesmo era pra ser novo, e o preço sempre é muito bom, então acredito sim que vai estar tudo certo, e aí eu vou aproveitar e fazer umas breves comparações com o meu Ryzen 5 5600 normal que eu tenho aqui no PC. Eu vou comparar os dois em jogos mais competitivos, né, que a gente consegue mesmo perceber, talvez um ganho de desempenho, né, jogos como CSGO, Valorant, Fortnite, que precisa de, ali, altas taxas de FPS, né, quanto mais FPS, melhor, é claro. E aí, eu vou testar neles pra ver com gráfico no mínimo, é claro, pra jogar toda a carga em cima do processador e ver se ele vai entregar mais FPS que os 5600 ali. Nesse PC aqui eu tenho 32 GB de RAM em Quad Channel, certo? E eu tenho esse air cooler aí, que é um air cooler simples, né? Mas é bom, ele resfria bem os 5600. Vamos ver se vai esquentar demais no 5700X. Vamos ver se esse air cooler aí dá conta do 5700X. É um air cooler, assim, padrão. Ele é bom, cara. Tem 4 heat pipes, né? Mas enfim, vamos abrir isso aqui e colocar no PC. Aliás, eu vou usar essa pasta térmica aqui que um amigo meu me emprestou, que é uma pasta térmica cinza bem genérica, tá? Então não vai ser nada de pasta térmica muito boa, não. Pessoal, instalei aqui o Ryzen 7 5700X no PC e eu vou ligar ele pela primeira vez agora, cara. Vamos ver se vai dar vídeo aqui. Por favor, que não venha estragado. Aê, rapaz, deu vídeo. Vou colocar aqui pra iniciar o PC. Não faço ideia do que seja isso. Bom, pessoal, deu uma pesquisada aqui, cara, e sério, eu não faço ideia do que é isso aqui. E aí eu pesquisei aqui e eu vi que pelo jeito é só apertar Y, né? Então eu vou apertar Y aqui e seja o que Deus quiser. Ai, meu Deus do céu. Acho que isso aqui não tem poder de estragar o PC, não. Não é possível.
Bom, pelo jeito ligou normal, vamos ver. É, ligou normal. Bom, então o PC ligou aqui, normal. Vou abrir aqui o CPU-Z. Bom, aqui no CPU-Z tá dizendo que é um Ryzen 7 5700X mesmo, normal. Tá tudo certo. 8 núcleos, 16 threads. Ele tá em estoque aqui, não mexi em nada, né? Abri aqui já o CPU-Z pra mostrar aqui. E bom, pelo jeito tá funcionando tudo certo. Vou aqui abrir o IDA64 também pra fazer um teste de estresse nele antes de qualquer coisa pra ver se o PC vai desligar ou vai dar algum problema aí. Bom, não tô conseguindo usar o IDA64, então vou usar aqui o CPU-Z mesmo. É, vou fazer um teste de estresse aqui no bench e vamos ver a temperatura aqui que ele chega. Sinceramente, eu não sei se esse teste de bench aqui do CPU-Z é muito forte ali pro processador, se estressa bastante, mas acho que deve dar uma boa estressadinha. Eu acho que não estressa muito bem não, porque o processador tá 49 graus aqui e com esse air cooler aqui, eu acho que esse air cooler não segura esse processador aqui a 49 graus 100% de uso não. É, tá falando aqui que ele tá consumindo 75 watts, tá com uma temperatura de 52 graus e bom, acho que até agora não deu nada. Bom, vamos testar aqui nos jogos que é o que importa. Eu vou começar aqui a comparação dos dois processadores no CSGO, que é o jogo que eu jogo aí, que eu mais jogo praticamente. Eu testei ele na resolução esticada, 1280x960, com os gráficos no mínimo, o competitivo. Nos dois casos aqui, ficaram com uma boa média de FPS. No começo ali ficou mais de 700 FPS, depois desce bastante, vai para 380, 400. Porém, no geral, ficou com uma média de FPS muito boa, cara, bem alta. Nos dois casos se saíram muito bem. O 5700X, é claro, dá mais FPS, porque ele tem mais clock. Os dois processadores estão em estoque, tá? Só pra deixar claro. É, e aí nesse mapa que eu fiz o benchmark, que é um mapa bem famoso, no final ele mostra ali a média de FPS que ficou. Então ali a gente consegue ver que o 5600, ele ficou com uma média de 536 FPS, enquanto o 5700X ficou com uma média de 559 FPS. Pra aumentar esse tanto na média, é um ganho bem considerável, né? Tendo em vista que pra aumentar a média, você tem que manter uma média de FPS bem maior. Então ali teve sim um ganho considerável. Eu testei também no Fortnite em Full HD, com o DirectX ali na parte do desempenho, que deixa o gráfico mais leve pra placa de vídeo, né? E pro processador é outra história, é mais pesado. Não sei se é mais pesado, mas o Fortnite, em questão de processador, ele é bem pesado, cara. Os processadores não conseguem empurrar tanto FPS. Mas enfim, na queda, os dois não conseguem entregar muito FPS, não. Fica em torno de 100 FPS. E aí no chão ali eu fiquei andando de carro, né? Só pra, sei lá, testar mesmo o processador. E cara, nos dois casos ali não passou muito de 200 FPS, 220. Algumas horas nos dois caem pra 170, 180 FPS. Não dá pra ter muito uma noção, né? Porque eu tava em lugares diferentes, fica uma discrepância muito grande também de FPS, não dá pra ter uma média dos dois não, só que dá pra ver aí como que os dois vai se comportar no jogo mesmo, dentro do jogo, né? Pode ver que algumas horas desce pra 170, certo? Só que os dois deram uma boa média de FPS, na maioria do tempo acima de 200, então dá pra jogar com monitor de 144 Hz, eu acredito que sim. Eu testei também o Valorant em Full HD com os gráficos todos no baixo, né, competitivo, e novamente nos dois casos ficaram com uma boa média de FPS, acima de 300 em toda parte do tempo, na maioria do tempo ali. Nesse jogo, eu acho que não dá pra escolher o mapa, né? Eu não jogo muito Valorant, eu jogo mais CS. Porém, eu joguei aqui, cara, gostei, jogava antes, parei. Mas eu joguei de novo aqui, cara, eu achei bem legal, acho que eu vou voltar a jogar. E é um jogo que eu acho que não dá pra escolher o mapa, então por isso que eu tava em mapas diferentes, né? O que cai, você tem que jogar. E aí pode ser por causa disso que o 5700X deu muito mais FPS que o 5600. Mas pode ser também por causa do 5700X ter mais clock, cara. Mas não dá muito pra saber, né? Questão da temperatura, o 5700X, ele esquenta mais, né, que o 5600, é óbvio. Porém, esse air cooler que eu tenho aqui, que é um air cooler básico de R$120, com 4 heat pipes, né? A fan de 74 CFM, é um air cooler básico, eu acredito. Simples, né? Porém funcional. Ele segurou ali o 5700X em jogos com uma média de 50 graus, 55 graus. Então, acredito que sim, esse 5700X você consegue usar ele como air cooler bom, tá? Desde que seja um air cooler decente, igual esse aqui, certo? Ele não esquenta muito mais que o 5600, não, eu acredito. Basicamente, o que a gente pode tirar de conclusão é que sim, o 5700X dá mais FPS, é lógico, porque ele tem mais clock, tem mais núcleo, tem mais cache, L3, se eu não me engano, isso aí aumenta o FPS, né, faz o processador empurrar mais a placa, só que aí se você tem que colocar, se pra você compensa pagar mais caro, certo? O 5600 no AliExpress tá custando em torno de 500 a 550 reais, já o 5700X, 800 a 850 reais, então você tem que ver, analisar, se você vai usar de fato os 8 núcleos pra edição ou pra alguma coisa multitarefas. Eu peguei aqui, visando a longevidade que ele pode me proporcionar, talvez ele me dê uma folga que eu não precise trocar por muitos anos, né? Isso aí a gente vai ver com o tempo. Então eu acredito que sim, ele vai me dar uma folga, então por isso que eu peguei ele e dá um pouco mais de FPS aí, né? O que é maravilhoso. A RTX 3070 do Ali, pra quem estiver se perguntando, né? Que eu comprei junto com esse 5700X, ela tá parada lá na alfândega. Ela não foi pra alfândega, na verdade. Ela tá parada em Curitiba, sabe? Chegou ali, falou que ela tá parada e ela tá lá, parada mais de uma semana. Então acho que vai... Depois ainda ela vai pra alfândega, vai ser taxada provavelmente, e aí ela vai vir pra mim. Mas tá demorando bastante, cara. Vai se fazer o quê? E bom, o que eu posso falar é que sim, o 5700X, acho que compensa pelo preço, cara. 850 reais.
R$ 1.000. Acho que compensa, um processador bom. E o preço não tá tão alto, certo? E ele não vem com air cooler e é um processador novo, certo? Vendido lá naquela loja, que é uma loja bem famosa. Então, se você quiser pegar, né, tire as suas próprias conclusões aí. Eu testei nos jogos de FPS que realmente vai dar diferença. E eu tô vendo aí que você não é inscrito. Então, confira essa inscrição agora mesmo. E deixa o like pra ajudar o Claytech, cara. Ajuda demais. Qualquer coisa, pode comentar também que eu respondo os comentários. Respondo todos aí. Pode comentar qualquer dúvida, qualquer coisa. E eu vou deixar aqui na tela dois vídeos relacionados pra você poder assistir aí. Até lá.